fui criada pelo meu pai e minha avó. Minha mãe nos abandonou, eu era pequenininha, não conheço. Meu pai foi meu pai, minha mãe, minhas, né, como eu falei de início, minha avó que nos criaram. Meus parentescos é da parte do meu pai. Da parte da minha mãe eu não conheci ninguém. Meu pai faz 2 anos que faleceu, né? O meu guerreiro, meu tudo, né? Meu tudo, meu pai. Por não ter uma mãe, mas nós fomos muito bem criados pelo papai. Casei, tive 5 filhos. E eu falei para mim mesma, eu não vou ser nunca igual a minha mãe. Fazer isso com meus filhos. Tive um marido também que foi muito ruim para mim também. Né? Mau pai, bebendo, com mulher. E tinha vez que ele chegava bêbado, eu não estava em casa, o que ele fazia? Ele botava água nas comidas. Quando eu chegava, a comida estava tudo cheia de água. E eu sou muito grata a meu Deus, né? Por ter... Por eu estar viva hoje, né? Meu marido já buscou até revólver assim para me matar. Assim, ó. Revólver, né? Já tive casa assim invadida. Tiro na minha porta, né? Ele foi baleado assim, em frente, assim, 2 tiros levou, entendeu? Eu vi assim. E correr, sair doidinha, socorrer ele. Entendeu como é? Eu passei por muita coisa mesmo. E o homem botando assim, a bala no revólver e eu na frente assim, e sem medo nenhum, pra socorrer ele, entendeu? E ficar ali na restauração com ele, tomando conta. E ele perverso, viu? Os filhos hoje, ninguém gosta dele, né? Ele teve o AVC e ficou todo inutilizado. O braço, a perna. Entendeu? Mas tá lá, mas eu sempre digo, vamos visitar o pai de vocês. Ele não foi um bom pai, mas é pai de vocês. Sempre batalhei. Era fazendo faxina. Quando não estava tomando conta de filho, né? De criança, assim, era numa faxina, era viajando para Caruaru, fazendo compras, vendendo produtos cosméticos, para não deixar faltar, para não chegar o meu filho e dizer, mãe, eu quero uma sandália, eu não tenho para dar. Mãe, eu quero um pão, nunca deixar faltar nada para meus filhos. Criei sobrinho, criei filho de vizinho lá também, que eu criei, né? Mães que trabalhava, e eu ficava, né? Além de ter os meus, ainda ficava, entendeu? Eu tenho muito amor por crianças. Aí eu sempre digo assim, quando eu morrer, eu tenho um lugarzinho reservado perto das crianças. Gosto de tomar conta de criança, gosto de cozinhar. Eu sou babá e sou realizada naquilo que eu faço. Sou muito feliz.